Muito bem, boa tarde. Vamos dar um tempinho aqui para o pessoal ir chegando. Dá uns 2, 3 minutinhos, que a gente está mais pontual que os britânicos. Bom, acho que vamos começando aqui para a gente conseguir manter a agenda e honrar a pontualidade, né, de quem está sendo pontual. Muito boa tarde. Eu sou Carol Olival, sou diretora de Community Outreach da Fuseo University e a gente está aqui hoje para poder continuar com os eventos de parceria com escolas. A Fuseo tem, a gente faz muitos eventos junto com a escola e a gente valoriza muito poder estar em contato com as escolas e poder proporcionar esse intercâmbio de relacionamento, de comunicação, essa parceria mesmo que a gente gosta de poder promover entre as escolas que são parceiras nossas, no sentido de acompanhar os projetos que a gente tem, oferecer as palestras e todas as outras atividades que a gente oferece. Esse evento é feito com a curadoria do Francisco Mendes e do Lucas Medeiros, que estão aqui comigo. Quero agradecer todo o empenho e todo o tempo que eles dedicaram para montar o evento e quero agradecer muito o Renato Laurato, o Wilson, o Cristiano, por estarem aqui hoje. A gente está com regiões bem diferentes do Brasil, o que era uma proposta nossa, né, de poder trazer realidades diferentes e não ficar centrado em um estado ou em uma cidade, quando a gente sabe que o Brasil é tão grande e tem condições tão diferentes. Então, vou começar o nosso evento. A gente vai fazer uma apresentação de cada um, então, vou passar a palavra primeiro para o Francisco e depois do Lucas, só para eles brevemente poderem se apresentar. E daí a gente vai passar a palavra para cada um dos diretores que está aqui com a gente hoje, para que eles possam contar um pouco mais da história da localidade onde eles estão e da escola onde eles estão trabalhando hoje. Daí a gente parte para um debate fechado, com perguntas dos mediadores, né, dos curadores Francisco e Lucas. E aí a gente vai para um debate aberto na sequência, em que vocês participantes vão poder colocar as perguntas de vocês. Se vocês tiverem perguntas, eu peço para, se vocês puderem colocar na sessão Q&A aqui do Zoom, fica mais fácil da gente fazer a curadoria das perguntas. Se vocês tiverem dificuldade de acessar, não conseguirem postar a pergunta de vocês no Q&A, podem postar no bate-papo, mas fica mais fácil para fazer a curadoria se a gente puder separar comentários no bate-papo e perguntas no Q&A, para quando a gente passar para o debate aberto, a gente poder priorizar as perguntas e não ficar, não dispersar o tempo lendo os comentários. Então, vou começar agora, lendo a mini bio do Francisco Mendes. O Francisco é doutor em educação pela Universidade de São Paulo, é mestre em tecnologia educacional pela USP-UNESP e graduado em física pela USP. Atua como professor de graduação e pós-graduação no ensino superior e também como assessor educacional de educação corporativa, educação formal básica e superior. Francisco, a palavra está com você, então, para você contar um pouquinho da tua relação com tudo isso, com o mercado de educação e com esse tema que você escolheu para a nossa conversa de hoje. Vamos lá. Gente, primeiro, boa tarde. Tá me escutando, Carol? Tá tudo certo aí? Estamos escutando? Ótimo, maravilha. Gente, boa tarde a todos. Boa tarde. Obrigado aí pelo Renato, pelo Wilson, pelo Cristiano terem aí aceitado aí o convite desse desafio, né? É sempre bom dividir aí com a Carol e o Lucas, que são parceiros aí já de longa data. Mas vamos lá. Gente, o meu histórico, eu digo que eu respiro educação, né? Assim, quando o CAU entra, eu sou da época do CAU, né? Da lousa do giz, né?
Então, quando o cal entra na corrente sanguínea, você acaba se contaminando com educação, né? E eu respiro educação 24 horas por dia, 7 dias na semana. E quando eu falo educação, é no mais amplo sentido da palavra, né? Ou seja, a ideia é você compartilhar conhecimento o máximo que você pode, independentemente do meio. Então, hoje eu atuo tanto com educação corporativa, fazendo treinamento empresarial e coisas do gênero, como dando assessoria em escolas e instituições de ensino que pensem a gestão educacional, ou seja, ajuda as escolas a pensarem a gestão educacional, organizando processos, alinhando processos e, consequentemente, fazendo reestruturação curricular, pensando nos currículos, novos currículos, na base nacional comum curricular e assim por diante, e, consequentemente, alinhando a questão da capacitação dos professores, sejam utilizando tecnologia, seja utilizando estratégias, atividades disruptivas e assim por diante, né? Então, o quadro hoje que se pinta, quando a gente fala no momento presente, e nós estamos vivendo um momento único, né? Um momento ímpar, onde a gente tem uma pandemia com acesso à informação muito ampla, o que acontece é que nós temos a possibilidade de nos reinventarmos, né? E eu tenho dado assessoria a algumas instituições de ensino e eu tenho acompanhado todo o movimento, desde a parte legal do governo até a parte do movimento das escolas públicas, do movimento das escolas particulares e de todo esse das universidades e de todo esse conjunto. E aí a inquietação que fica é como nós devemos nos comportar diante desse cenário, né? E em virtude disso foi onde nós propusemos, então, pensar nesse país continental e convidar, né, os educadores de várias regiões aí para comentar sobre isso, né? Vamos ver, conto com a colaboração de todos vocês. Sejam muito bem-vindos, Carol. Vamos lá então para Lucas Medeiros. Lucas Medeiros é professor, empreendedor serial e designer de serviços. Atua no desenvolvimento dos projetos que visam impacto positivo na vida das pessoas, em design thinking, processos de coaching e entretenimento. O Lucas é cofundador e professor na Escola de Projetos Round Online e também é cofundador da produtora de histórias imersivas EVR Design, onde criou projetos para grandes marcas e artistas, entre eles Fox Entertainment, Omelete TV, Nubank, Emicida e Carol Conká. Com você, Lucas. Boa tarde, Carol. Queria agradecer também mais uma vez aí a gente estar tá junto, eu, você, o Francisco, nessas nossas conversas, né, nos nossos Hello Futures. Lembrando que essa é uma série, né, a gente já veio ao longo dessa pandemia acompanhando desde o começo, tentando trazer alguns assuntos para pauta, em pauta, principalmente estar do lado dos educadores, né, nesse momento. E debater o que está todo mundo em dúvida, né, de como serão as medidas a ser tomada, como que vai ser feito pós-pandemia, pós-isolamento. Então, são tantos assuntos, são tanto que uma conversa de 1 hora e meia vai ficar realmente, tem muita coisa para ser dita aqui e conversada. E esse novo formato, então, né, a ideia de trazer os educadores e de trazer as escolas, né, os representantes das escolas, eu acho que é uma coisa fundamental, né? Porque nada melhor do que escutar na prática como cada realidade. Então, a gente está falando aqui de uma pluralidade, né? De regiões. Então, nada como escutar diversas regiões do nosso Brasil, né? Como o Francisco bem falou, é um país tão continental, e escutar como é que eles estão lidando com tudo isso, né? Então, estou muito feliz aqui por mais uma conversa com vocês. E ansioso para escutar também do pessoal, como é que está sendo lá pelas escolas deles, né? Vamos lá? Vamos lá, então, agora passando a palavra para o Cristiano Siqueira. Cristiano nasceu em Goiânia, em Goiás, é bacharel em administração e direito pela PUC, licenciado em matemática pela UCB, possui inúmeros trabalhos publicados em educação e áreas artísticas distintas. Atualmente é um dos diretores do grupo COP no segmento de ensino médio. Costuma dizer que tudo que faz é em nome do seu amplo ofício de educador. Com você, então, Cristiano, para contar um pouquinho para a gente da realidade aí de Goiânia e do COP. Estava ligando aqui o meu microfone, agora acho que está todo mundo me ouvindo, né? Boa tarde novamente aí para quem eu dei boa tarde a todos os participantes.
prazer imenso, né? Obrigado demais pelo convite, Carol, Francisco, um prazer imenso conhecer aí colegas, né? Da educação, diretores empenhados a transformar, né? Essas nossas crianças, esses nossos adolescentes e, por que não dizer, esses nossos adultos, né? A gente precisa também educar as famílias, às vezes, né? É o grande ofício de educador. Bom, eu vou fazer, então, aí um panorama do antes, durante e depois do que a gente viveu aqui na região, como é que foi que tudo, como é que a gente encarou tudo isso, como é que a gente foi atropelado por tudo isso, como é que a gente conseguiu se levantar, como é que a gente conseguiu se manter de pé e como é que a gente espera que tudo seja no futuro. Bom, o que aconteceu? Aqui em Goiânia, quando chegou a notícia, né, de que nós deveríamos fechar aí por 14 dias, nós já sabíamos que em Brasília, o governador falou que tinha anunciado que iria fechar por 5 dias. E eu, na minha santa inocência, achei que nós também ficaríamos 5 dias parados, né? Depois eu relativizei, fiquei mais tranquilo. Não, tudo bem, a gente pode ficar aí 14 dias. Depois de 14 dias a gente volta tudo ao normal, né? E aí nós já estamos passando por... chegando a 3 ou 4 meses, né? Apesar de ser professor de matemática, eu sou muito ruim em datas. Ou fiz questão de esquecer também tudo isso para poder me ajudar a vencer, a romper todo esse período. Então, primeiramente, foi uma inocência muito grande de achar que nós resolveríamos tudo muito rapidamente. Depois a situação começou a ficar diferente, a gente começou a entender mais do que estava acontecendo, né? Muitas notícias negativas. Dentro da escola, a gente pôde encontrar funcionários desesperados, pessoas muito preocupadas, um clima de tensão muito grande, a ponto de eu ter que reunir o time e criar canais de comunicação onde eu só publicava notícias promissoras, né? Com muita esperança de superação, para mostrar que não era tudo aquilo que estavam pregando por aí. A gente teve que trabalhar naturalmente o psicológico do professor, o psicológico do funcionário, das famílias, dos alunos. Havia um clima de desespero aqui, né? Pelo menos foi o que nós enfrentamos aqui na região, sabe? E naquele momento, onde nós estávamos elaborando toda a situação, nós tivemos, né, que, da noite para o dia, reinventar a escola. Nós já tínhamos alguma coisa no sentido das aulas online, alguma experiência. Um dos nossos sócios entende muito de marketing digital, ele tem uma outra empresa onde ele ensina a garotada a estudar. Então, nós tínhamos uma vantagem nesse sentido. Mas, mesmo assim, foi uma grande reinvenção, sabe? Uma grande reinvenção. Como acessar esse aluno, né? Como acessar o aluno, como acessar essa família, como estabelecer canais eficientes de comunicação. Tudo isso foi arquitetado muito rapidamente para fazer a máquina funcionar, né? Para ela começar a girar. E aquela história, né? Era importante começar e, durante o processo, a gente poder melhorar todos os procedimentos. E o que nós enfrentamos aqui, infelizmente, nós tínhamos alguns professores bastante despreparados. Foi curioso isso, porque muitos professores de sala de aula, muito desenvoltos, travavam em frente às câmeras. Tivemos, por exemplo, casos de professores que não tinham, né, todo o aparato tecnológico para poder funcionar nesse mundo virtual. A gente sabe que existem professores, existem pessoas, existem profissionais que até se orgulham, né, ou se orgulhavam de dizer: não, isso aí eu não mexo com isso aí, eu acho que esse negócio não é para mim, é muito bacana, mas não, eu gosto do negócio que a aula é assim, né, na frente do aluno. Claro, tem a sua razão, mas a gente precisava dar uma resposta. E
Corremos então para dar todo esse aparato para o professor, a ponto de visitar o professor, de ver como é que funcionava lá dentro da casa dele, qual era a máquina que ele tinha, qual era a câmera que ele tinha. Levamos os técnicos de TI para dentro das casas dos professores para poder estudar com eles como fazer. Né? Depois disso tudo estabelecido, isso durou o quê? 3 dias? Acho que chegou a notícia na sexta-feira, ou quinta-feira, e na segunda já estava tudo funcionando dentro da escola do jeito que era possível funcionar. Né? E na época nós optamos pelas aulas gravadas. Havia um receio muito grande, né, da internet não funcionar, aquela questão de upload, de download, internet do professor, internet do aluno, o volume de pessoas acessando essa internet. Então, na dúvida, como nós mudamos muito rápido, né, o nosso destino, nós escolhemos as aulas gravadas, que foi um grande acerto e também foi um grande erro. Né? E nada mais é do que está acontecendo aí. A gente tem assistido dentro da própria escola, dentro da própria cidade, dentro do próprio estado, dentro do próprio país, dentro do nosso mundo, as pessoas baterem cabeça. Né? Nós estamos batendo cabeça. E se a gente disser que não, nós estamos mentindo. Nós estamos lutando para poder construir uma coisa que a gente não sabe onde vai dar. E o bonito disso tudo é a coragem de tentar. Né? E eu acredito que a grande lição que nós estamos dando para os nossos alunos, para a nossa equipe, para o nosso time, para os nossos professores, é a capacidade de tentar, de lutar, né? de reconhecer o erro. A escola ficou muito exposta, a escola precisou pedir perdão, né? A escola precisou, porque no ambiente presencial, nós tínhamos um domínio total daquilo. Agora, quando a gente vai por esse ambiente online, onde a gente não sabe se a internet vai dar, se o Zoom vai funcionar, se o professor vai travar, né? se o aluno vai assistir, a gente precisava a todo instante reconhecer as nossas limitações, pedir perdão, reconstruir, né? Levantar, sacudir a poeira e se redescobrir. Como se não bastasse, nós tivemos aqui também problemas com o Conselho Estadual. Né? Nós tivemos... Nosso Conselho, infelizmente, foi na contramão do que estava acontecendo no resto do país. Então, nós fomos, por exemplo, proibidos de mudar o calendário. Né? E o curioso foi que, na época da Copa do Mundo, né, fizeram questão de mudar o calendário para que as pessoas pudessem assistir aos jogos. E aqui... Assim, a sensação que a gente tinha é que, com toda a sinceridade, me desculpem, eu não consigo ser diferente, que o conselho não estava numa pandemia. Eu recebi mensagens de alunos aos prantos, dizendo, professor, você sabe o tanto que eu gosto da escola, você sabe o tanto que eu sou apaixonado pelos professores, você sabe o tanto que eu gosto de estudar, você vem me acompanhando, né? Eu sou, inclusive, líder dos meus colegas, eu ajudo os meus colegas a estudarem, e eu não aguento mais. Né? Isso, nós tivemos que antecipar as férias para maio, por ouvir esses alunos e por ver também os professores, eu não vou dizer despreparados, mas eles poderiam estar melhores. Né? Então, antecipamos, e antecipamos, infelizmente, a contragosto, sem nenhum apoio do conselho, aí teve uma vantagem e uma desvantagem muito grande, porque as escolas em Goiânia não eram unidas, as escolas de ensino médio não eram unidas, e nós conseguimos nos juntar, né, para lutar por um objetivo em comum. Então, essa união foi histórica aqui no estado de Goiás. Nunca houve uma união tão grande das escolas de ensino médio como tem havido até então. E aí nós tivemos que entrar com um processo, fomos para o campo jurídico para poder resolver tudo isso, e ainda estamos resolvendo. Né? O calendário não era aprovado pelo conselho, tudo que vocês puderem imaginar, na contramão, nós tivemos que fazer tudo à revelia. Né? Claro, com todo o aparato aí, né, legal do Conselho Nacional de Educação, com tudo que estava acontecendo, né, com toda a jurisprudência aí gerada por todos os outros estados da federação, e também por orientações, por normas técnicas do Ministério Público aqui, que dizia, obviamente, que toda escola tinha autonomia para poder fazer as mudanças necessárias no calendário, né? De suspender as aulas, de poder trabalhar no ambiente online ou esperar,
voltar às aulas ou antecipar as férias, e foi isso que a gente fez. É complicado falar tudo isso em 10 minutos, acho que meu tempo está acabando. Eu vou para o depois agora. O que é que eu espero disso tudo? Eu espero, obviamente, a doença, né, o vírus, a pandemia antecipou 10 anos, né, na nossa vida. O que nós faríamos daqui a 10 anos, estão fazendo tudo agora. Isso é muito bom e maravilhoso, tecnologia e tudo mais, mas não consigo pensar tecnologia sem a presença do ser humano, sem a presença do toque, do abraço, do físico, né? Então, é uma relação binomial. Se você fortalece demais a parte digital, obviamente você precisa fortalecer a parte presencial, o toque, o orgânico, né? Os opostos, eles são complementares, se eu colocar os dois como opostos. Se eu eliminar o branco, eu vou eliminar o preto, se eu eliminar o baixo, eu vou eliminar o alto, né? Então, os opostos são complementares. Então, eu vejo um futuro promissor, tanto na tecnologia, quanto na presença dos alunos em sala de aula. Eu sonho com isso, sonho com a vacina, sonho com remédio, sonho com... não gosto dessa história de novo, normal, eu quero o meu novo passado de volta, né? E essa é a minha esperança e acredito que nós vamos chegar lá. Acho que nós, enquanto educadores, nós precisamos ser extremamente afirmativos, somos formadores de opinião, precisamos ser otimistas a todo instante, porque isso é uma questão de escolha, né? A gente fica muito bom naquilo que a gente pratica, então vamos praticar o otimismo, né, o tempo inteiro, e a afirmação. A gente, quando vê um pasto pegando fogo, a gente sofre com aquilo, fica tudo feio, né? Mas depois de 3, 4, 5 meses, a gente passa nesse pasto, está tudo verdejante, está tudo viçoso, muito mais bonito do que era. Então, eu acredito que o futuro vem para ser mais bonito do que era. Obrigado. Obrigado. Muito legal, muito bom. E muito diferente, né, para a gente que é de São Paulo, demais ouvir uma história de outro estado. Eu estava bastante afastada das histórias dos outros estados. Vamos passar agora, então, para o Wilson Abdon, que é diretor executivo do Colégio Perfil e da Escola Mais Perfil, formado em Administração de Empresas e pós-graduado em Gestão Financeira. Atualmente representa o GVE, que é um coletivo de escolas que se associaram e se fizeram representar junto a órgãos públicos e governos em defesa da educação e das escolas particulares de Salvador e da região metropolitana. Wilson, a palavra é sua. Obrigado, Carol. Obrigado a todos os professores, diretores, colegas que estão nos assistindo aqui, da educação, apaixonados, né? Os vocacionados para essa árdua tarefa. Eu vou pedir a você, Carol, se por acaso, como a internet está flutuando um pouquinho aqui hoje, se tiver algum problema no meu áudio, na minha imagem, você me manda um chat aqui que eu estou ouvindo, tá bom? Quem quiser fazer pergunta, se tiver alguma dúvida, também o chat está aberto, eu estou ouvindo. Carol, em Salvador, na região metropolitana, a gente teve primeiro aquele susto, né? Eu até quando voltei, eu estive na escola recentemente, e achei na minha mesa a pauta da reunião, da minha última reunião presencial, dizendo que a escola não ia fechar. Dia 14 de março, está lá escrita a ata, a escola não vai fechar, vamos reduzir algumas atividades, vamos reduzir algumas tarefas, mas nós não vamos fechar, vamos tirar os esportes. E quando chega dia 18, vem a notícia do fecha a escola como um todo. A gente faz uma reunião de emergência com toda a equipe da escola, direção, entra em contato com a secretaria, como vai funcionar, ninguém tinha resposta, uma coisa totalmente... Estamos vivendo uma coisa, a pandemia, uma coisa totalmente nova para todo mundo, e para a educação mais ainda, porque na última pandemia que nós temos relato, que é a pandemia da peste negra, a educação naquela época era uma coisa... Ixi, pessoal, acho que a gente está com problemas aqui no som, né? Vamos fazer o seguinte, eu vou avisar o Wilson que a gente está com problema na internet, a gente não está conseguindo ouvi-lo, eu vou passar para o Wilson. Você está me ouvindo? Você consegue me ouvir? Você falhou, a gente ficou um tempo sem te ouvir. Será que se ele desligar o vídeo, melhora para a conexão dele? Acho que pode ser. Vou ligar o vídeo. Isso. Vou ligar o vídeo para testar, esse aqui. Vocês ouviram até que parte, Carol?
A gente ouviu a história que você contou, que a escola não ia fechar. Estava escrito na ata, sacramentado. Dia 14 de março, a escola não ia fechar. Sim. E quando é dia 18, sai o decreto municipal, estadual, fecha tudo e para e vamos rever a história como um todo. E aí a gente fechou, né, obviamente. E como eu estava falando, essa coisa da pandemia é uma coisa nova para todo mundo. Ninguém imaginava quanto tempo. A princípio era 15 dias, talvez, assim, o Cristiano falou 5 dias, pode ser 14. Alguns acharam que era um mês. A gente não tinha expectativa. E a educação nunca tinha virado uma situação dessa, né? Porque até na última pandemia que o mundo conheceu, que foi a peste negra, a educação não era para todos naquela época. Então, a educação naquela época não foi um problema. Hoje é, né? A educação está muito mais branca. E hoje a nossa maior... Não é para a gente ouvir. Estou curiosa. Gostaria muito de ouvir. E parou na peste negra. Obrigado, eu ajuda a conexão. Então... Carol, me escuta melhor agora, não? Agora a gente está te ouvindo, mas parou de novo na hora que você falou da peste negra e da educação na época da peste negra. E agora? Então, acho que eu preciso de 20 minutos, Carol. Então, o que eu falei foi o seguinte, que para a educação privada, de uma certa forma, nós temos algumas vantagens, porque nossos alunos têm acesso à computação, têm acesso à internet, o que não é uma realidade para todos, infelizmente, no Brasil. E a nossa escola, especificamente, já vinha com um trabalho muito diferenciado de inovação, usando plataformas online, nosso material já é de 100% digital no ensino médio, cada aluno já ganha um Chromebook, há 3 anos nós nos certificamos como Google Reference School, né, através de um trabalho usando a ferramenta Google em toda a escola, os professores já têm informação continuada disso, então para nós da nossa escola foi mais fácil. Só que a gente percebeu que isso não era comum em todas as escolas, e aí surgiu sim um movimento, que foi a união das escolas, por isso a criação do GVE, onde a criação das boas práticas, a troca de experiências, de utilização de plataforma, de comunicação, de comunicados, de avisos, e essa união das escolas, essa representatividade surgiu, e nós temos com isso ajudando muitas coisas. Então, assim, em meio a tantas incertezas que nós tínhamos, essa união das escolas... Parou teu som de novo, Wilson. Esperar um minutinho, ver se ele consegue voltar. Você está me ouvindo, Wilson? Parou de novo, Carol? Agora voltou. Você estava falando do... A gente ouviu da criação do GVE. Pronto. Que foi a importância para essa união das escolas, que a gente... Ajudar a gente a trilhar esse caminho nesse momento e a representar junto a fazer as conversas com os Conselhos Estaduais de Educação, Secretaria de Educação, Ministério Público, porque nós, escolas, também sofremos durante no primeiro momento, a escola particular, com a questão dos valores, dos descontos, das questões financeiras das famílias, que nós tivemos também que nos adequar. E isso, para a gente, essa união foi muito importante, né? Nos ajudou a passar por tudo isso com muita troca de experiência. Então, hoje, nosso trabalho, como nós já somos escola, já trabalhar muito com essa questão da inovação, do uso da tecnologia, não pela tecnologia, mas como ferramenta, realmente, já pensando no ensino híbrido, já trabalhando com múltiplas ferramentas, e ser uma escola referenciada pela Google, a gente hoje trabalha desde o primeiro momento. Parou teu som de novo, Wilson. Será que agora ele não consegue? Agora não me escuta, né? Agora voltou. Eu mexo aqui e ele volta. Alguma coisa. Eu falei, o Zoom temos um problema sério. Eu acho que como eu sou referência a Google na escola, eu só quero trabalhar com o Meet, não tem jeito. Então, assim, vou tentar ser mais rápido. Hoje nós trabalhamos 100%, desde o dia 23 de março, da parada, a gente já entrou com aulas online, mantendo a carga horária no Fundamental 2 e Médio. No Fundamental 1, a gente começou, nossa escola vai do infantil ao terceiro ano. Então, a gente adotou o modelo de roteiros com aulas gravadas no Fundamental 1, devido à questão de alguns professores. Distribuímos equipamentos para professores, fizemos grande investimento no suporte aos professores, de formação continuada online, o que continua até hoje. Então, semanalmente, eles têm formação. Estamos utilizando muito de pesquisa com os pais, com os alunos, para saber a qualidade das aulas, mensurar, até a questão do retorno, volta, não volta. Então, a gente mantém uma proximidade muito grande com as famílias, manter esse elo, né? Mesmo à distância.
E o que a gente vem hoje buscando é aprimorar o modelo online. Porque no primeiro momento, todas as escolas pegaram o quê? Pegaram o modelo presencial e transformaram no modelo online. Só que o modelo online não cabe isso. Fica cansativo para os alunos. Fica monótono você trabalhar com slide e aula expositiva no modelo virtual, né? Então, o aluno fica mais cansado, cansa muito mais. Carol, outra vez de novo? Estamos te ouvindo. A gente está te ouvindo, só a sua imagem travou. Ah, tudo bem, estou menos mal. Então, a gente hoje tem mudado modelos de avaliação, formas de avaliar. Agora travou tua voz também. Agora a gente já não te ouve, Wilson. Carol, voltei? Voltou, Não? voltou. E assim, o que nós pensamos para esse futuro é que, de fato, essa escola que a gente conhece não vai ser a mesma. Como o Cristiano falou, essa aceleração de 5, 10 anos aconteceu, tá? Esse novo modelo, as escolas já estão preparando o modelo do ano que vem, uma escola já no modelo híbrido, pensando que numa possível parada, ela tem que ter uma vacina testada e aprovada, essa pandemia, que não vai ter uma garantia 100% da saúde das pessoas. Então, podemos até o um novo lockdown da cidade, dos estados, né, do país como um todo. Tenho muito medo, Carol, dessa escola nova que vai existir, né? Não por nada, mas porque esse primeiro momento, essa escola que nós vamos retornar, assim que for liberada pelas autoridades, vai ser uma escola do não. Eu costumo dizer que é a escola do não. Não pode abraçar, não pode olhar, não pode tocar, não pode usar quadro, não pode usar uma biblioteca, não pode ficar junto, tem que usar máscara, sabe? Ou seja, é muito limitado, que não é o espaço que nós acreditamos ser o melhor para uma escola. Nós criamos escolas, espaços escolares, feitos para integração, para contato, para troca. Sabe, para convivência, isso não é uma convivência saudável, então a gente não sabe que tipo de problemas psicológicos vai trazer para os alunos também, tá? Nós temos hoje um contato muito alto, muito grande, muito amplo com o Conselho Estadual de Educação e os conselhos de Secretaria de Educação do Estado, do município, da cidade, para trocar e para construir esse novo protocolo de retorno, né? Pensando numa coisa segura e como voltar com mais tranquilidade, porque as incertezas são enormes. E já pensando nessa construção dessa escola nova que vai existir em 2021, porque vai mudar tudo. A gente vai ter um ano letivo truncado em 2020, 2021, cada estado vai fazer de uma forma, e temos que dar conta de algumas coisas. Hoje, minha maior preocupação. Travou de novo o Wilson. Vamos esperar o Wilson voltar. Faz sua mágica aí de dar uma mexidinha para voltar. Pelo seu sorriso, acho que você não me Agora voltou. escutou mais. Agora voltou. Então, o que é que eu não falei? O que é que eu falei que você não ouviu? Você estava falando do formato da escola que você imagina. Das coisas que não serão possíveis, Isso, a acontecer escola na do não, escola. né? Que não é o espaço educativo que nós acreditamos ou construímos e que nós acreditamos ser o melhor espaço para aprendizagem. E por isso eu acho que acredito que o modelo online deve perpetuar durante um bom tempo ainda, até termos uma vacina. E essa construção dessa escola do futuro, junto com o Conselho Estadual de Educação, conselhos municipais, Secretaria de Educação, é importante nesse momento, e o grupo GVE nos ajuda, nos dá força para conversar com esses órgãos, né? Travou de novo, Wilson. Não estamos te ouvindo. Não dá para te ouvir agora. Não, ainda não voltou. Não. Voltou agora? Agora voltou. Pronto. E o que a gente acredita é que a escola do futuro vai ter esse modelo híbrido, né? Um modelo difícil de se gerir e que a gente tem que tomar com muito cuidado, porque ficou claro que o papel da escola não é só. Parou de novo. Gente, não estamos, nós não conseguimos te escutar, Wilson. Acho que vamos passar para o Renato e daí no debate a gente vê se a gente consegue acertar
a conexão da internet do Wilson, tá bom? Eu vou ler então vou ler a bio do Renato, daí a gente passa para o Renato e depois no debate. Você conseguiu? Consegui. Eu tava falando da gente passar para o Renato e fazer a parte do Renato que a gente já está avançando no. A não ser que você consiga finalizar, pode ser? Podemos Não, eu queria passar. falar só que a escola ficou claro que a escola não é mais uma escola de conteúdo, é uma escola que o lado socioemocional ficou evidente a importância, que professor não é qualquer profissional, tem que ter um cuidado e um preparo muito grande, que as novas tecnologias chegaram para ficar e que a escola tem que ser revista como um todo, e nós estamos aqui trabalhando para isso nesse momento. Então, perdão Muito a todos bem. aí pela travada, a internet não ajudou. Imagina, acontece. Vamos lá então para bio do Renato Laurato, que é especialista em gestão escolar e metodologias ativas, tem um master em tecnologia educacional, é licenciado em física e engenheiro de produção, tem experiência de 30 anos no campo educacional, atuando como professor, coordenador e diretor, bem como na gestão de pessoas e processos na implementação de projetos pedagógicos. Com você então, Renato. Obrigado, Carol. Obrigado pela apresentação. Boa tarde a todos os presentes. Agradeço aos organizadores, né? O Francisco, o Lucas, né? E aos diretores também, o Wilson, o Cristiano, né? O Cristiano aponta algumas coisas que são muito importantes. Me chamou a atenção, Cristiano, quando você disse. Ou pelo menos a ideia é essa, né, que o caminho se faz ao caminhar. Eu entendi dessa forma, né, a união também. E ficamos me marcou uma frase que você disse que foi ficamos bom naquilo que praticamos, né? Bem, bem interessante isso. E o Wilson traz muitas informações e ideias, né? E tem uma questão que ele fala que é bastante importante, que é que o aluno muitas vezes fica mais cansado se a aula é expositiva, né? Isso é bastante presente e forte, né? E a necessidade de se pensar como será esse híbrido em 21, né? E que hoje, bom, se pensa de maneira, acho que a gente antecipou muitas coisas que até então demoraria um pouco mais de tempo para acontecer, né? Em São Paulo, né, nós paramos no dia 23 de março, né, e a forma como nós trabalhamos, a nossa metodologia no Colégio São Luís, ela está baseada muito em como o aluno aprende, né, e hoje a maneira como as crianças e os jovens aprendem é muito diferente, né, do que em outros tempos, né. O nosso currículo hoje é organizado em tempo integral, né, um currículo integral organizado em tempo integral. Então, existia uma complexidade bastante grande em função dessa readequação. Nós também temos da educação infantil até a terceira série do ensino médio, não é? E em um curto período, né, de tempo, nós tivemos, né, desde o início da pandemia, todos nós tivemos de nos reorganizar, reaprender, né, viver diferente o nosso cotidiano, não é? Nós não pensamos e nem devemos, né, ignorar a relevância que tudo isso tem, ou seja, houve um avanço bastante interessante, né, em muitos aspectos, em muitas habilidades também, né. Nós reorganizamos as nossas atividades em roteiros de aprendizagem, né. Vale lembrar da complexidade que é calibrar no tempo um roteiro de aprendizagem. Esse é um outro aspecto bastante importante. Quando o professor pensa num roteiro, e até então esse professor ele trabalhava em sala de aula presencialmente, reorganizar e organizar um roteiro híbrido e online, né, hoje online, ele tem uma complexidade diferente, né? Ou seja, as atividades elas têm que prever uma organização tal que os estudantes tenham que entender qual é a proposta, desenvolver a atividade, interagir com os colegas e professores, levantar hipóteses, buscar soluções, né? Participar da verificação dessas aprendizagens também. Então, tudo isso tem uma complexidade muito grande, né? E garantir que os alunos tenham o seu próprio percurso, né? E que eles possam refletir sobre aquilo que aprenderam. Então, esse cenário é um cenário bastante complexo. Os desafios são tais que
Informação não é conhecimento. Né? Os ritmos de aprendizagem, eles são diferentes, cada um aprende de um jeito, né? De uma maneira diferente. Né? Novas habilidades tiveram que ser acionadas. Né? O cenário hoje, ele requer cuidados com a biossegurança e com a aprendizagem mediada pela tecnologia. Essa é uma questão bastante importante. Né? Que cenário é esse que nos desafia? Né? Nós pensamos muito, enquanto equipe pedagógica, coordenadores, professores, orientação educacional, né, que os materiais que são produzidos, eles já devem ser híbridos, né, já pensando nesse retorno. Né, pensar hoje num material, num roteiro de aprendizagem só presencial, ele não satisfaz mais, né, esse momento, né, e o momento que virá. Né, então, ele tem que ser híbrido. Pensar como será essa interação entre professor e aluno, por exemplo, em São Paulo, a gente está com uma possibilidade de plano de retorno a partir do dia 8 de setembro, mas isso ainda vai ser avaliado, né, no dia 4 de setembro, e a gente começa com 35%, né, quer dizer, que cenário é esse dentro da escola? Né? Então, nós temos um plano de retorno, temos uma organização interna, mas esse é o cenário que a gente deve ter, né, uma volta com 35% dos estudantes. Né? Quer dizer, como os estudantes devem usar essa tecnologia, né, para aprender e não só para entretenimento. Né? Então, é importante que a gente observe como que a tecnologia ela é utilizada a favor dessa organização, dessa participação, dessa colaboração, né? Desde os alunos, né, os alunos menores até os alunos maiores. Né? O que a gente percebe também é que houve um avanço, não há dúvida. Os alunos, após esse tempo, eles estão mais colaborativos, né? Regras de comportamento online foram mais discutidas, foram vivenciadas. Eu acho que esse é um ponto importante também, porque muitas vezes a gente trabalha com a questão online no presencial. Né? Agora a gente trabalhou com a questão online, estando online. Né? Então, por exemplo, o aluno que tem que ter o cuidado com o microfone, com as interrupções durante a fala do professor, de outro colega. Né? Nós mesmos vivemos agora uma situação em que houve um problema técnico. Né? Então, o mediador, né, no caso, a Carol, teve que se reorganizar para poder continuar a condução, né? Então tem tudo uma maneira de se reorganizar, de se comportar no ambiente online. Né? Os alunos aprenderam de maneira, eles aprendem, né? Os alunos de maneira geral, eles aprendem de maneira mais ativa e interativa, ou seja, é mais legal aprender de maneira ativa, interativa. Né? E a gente sabe que o ensino só existe se houver aprendizagem. Né? Então houve a necessidade de um rearranjo das atividades para que pudéssemos nos organizar no tempo e seguir nos parâmetros estabelecidos na nossa matriz. O Colégio São Luís tem uma matriz própria, claro, pautada na BNCC, pautada nas diretrizes da rede, né? Mas está disponível também no nosso site. As referências, né, para o ensino, elas têm que ser muito claras, né, pautadas em competências e habilidades, né? A nossa concepção de ensino e aprendizagem sempre é de qualificar a aprendizagem, né, e medir como isso tudo acontece. Tá? O planejamento das atividades educativas leva em conta o conhecimento que o educando traz. Né? E assim a gente consegue potencializar essa aprendizagem e torna essa experiência mais significativa, duradoura, né, sempre com o compromisso de olhar o desenvolvimento das habilidades e competências também. Né? Nós estamos discutindo como será esse retorno, a possibilidade dos alunos com seu próprio dispositivo, né? De acordo com a faixa etária. Isso também nos desafia. Né? Então, desde os menores até o ensino médio. Né? Os caminhos para essa aprendizagem passam pelas escolhas metodológicas. E essas escolhas metodológicas
elas são muito discutidas, né, pela equipe pedagógica. Né? Como envolver mais o aluno com as metodologias ativas, quer dizer, o professor ele tem que atuar mais como um mentor para essas aprendizagens. Né? Por exemplo, qual é o ritmo de aprendizagem que possibilita a descoberta de um conceito? Né? Eu trabalhei, sou professor de física, trabalhei durante muito tempo como professor de física, e então que conversa é essa entre teoria e prática? Né? Quer dizer, como é que a gente não conta simplesmente o que é, mas permite que o outro, né, descubra? Então, são questões bastante, bastante importantes. Né? Os passos para a aprendizagem, eles não são mais lineares, né? Quer dizer, eles nem devem ser lineares. Cada estudante tem o seu ritmo e pode compartilhar a sua aprendizagem. Acho que esse momento também possibilitou isso, né? Essa conversa, para que eles pudessem se colocar mais nesse sentido. Né? A aprendizagem baseada em projetos também ganhou força nesse cenário. Né? Só fazer projetos também não garante a aprendizagem. É necessário fazer a verificação dessa aprendizagem. Né? Saber fazer boas perguntas para que se possa caminhar em trilhas de aprendizagem. Né? Então, também isso ajuda muito. Né? Houve a necessidade de se trabalhar na formação de professores, tanto no uso das tecnologias, compreensão melhor de como a plataforma Teams funciona no ensino online, né? E não no ensino presencial, porque uma coisa é você ter uma plataforma no ensino só presencial, né? Outra coisa é você ter uma plataforma no ensino online. Né? E outra coisa será, né, o híbrido. Né? Então, como que isso se organiza? Né? O Teams, da Microsoft, é um grande organizador, né? E assim, serve bastante para se trabalhar com os projetos, enfim, com os roteiros também de aprendizagem. Nós investimos bastante tempo durante as reuniões para a formação de professores, né, para que esses professores pudessem enxergar os seus próprios planejamentos, né, quais são as ações mais adequadas para que tudo isso pudesse funcionar. Né. A preparação das etapas dos projetos também, muito discutida em equipe, a gente usa uma das referências que nós temos, é a utilização do livro Aprendizagem Baseada em Projetos, do Bender, né, é uma ótima referência, né? Então, e aí a gente trabalha muito com a âncora, que é a base da pergunta, que está associada ao mundo real, um vídeo, um artigo de jornal, uma peça de teatro, né? Temos também dentro dessa organização os artefatos, né? Que são os itens criados ao longo do projeto, que apontam as soluções, né? E aí a gente chega na definição, por exemplo, da questão norteadora, ou seja, essa discussão toda, ela acontece hoje de maneira online, tá? A questão motriz, que é a questão principal aí, explicitada dentro do projeto, ela tem que ser explicitada de maneira muito clara. Né? Então, por exemplo, numa das séries, a temática é sobre sustentabilidade. Né? Então, no primeiro trimestre, antes da pandemia, nós trabalhamos bastante com a questão dos resíduos sólidos, né? Um problema social, ambiental. No segundo trimestre, já nesse cenário online, né, sobre as cidades sustentáveis. E no terceiro trimestre, a intervenção na realidade para uma vida sustentável, ou seja, o impacto que esse projeto, né, sofreu em função de todas essas mudanças foi muito grande. Né? A pergunta norteadora que nós organizamos, e essa pergunta ela vale desde o início do projeto, foi montada da seguinte forma, por exemplo, como podemos destinar adequadamente os resíduos sólidos produzidos no colégio. Né? Então, essa pergunta norteadora, ela poderia hoje, né, ser repensada, como podemos destinar adequadamente os resíduos sólidos produzidos em casa. Né? Então, isso também acaba sendo bastante interessante, porque leva a uma conexão com o real, né, com a vida real. Existe algo que a gente sempre olha bastante, que é a participação dos alunos. Né? E se a gente pensar hoje
nessa participação dentro do projeto, a gente poderia pensar em duas situações. Uma participação mais limitada dos alunos e uma participação maior desses alunos. Né? Numa participação mais limitada, a gente tem um professor que seleciona os tópicos, ou seja, o professor ele atua de maneira mais incisiva. Né? O professor define esses resultados e tal. Num outro extremo, eu tenho os alunos que selecionam os tópicos, eu tenho os alunos que definem os resultados de aprendizagem. O professor, ele trabalha no meio do caminho, né? Quer dizer, ele trabalha nessa interação, ele leva os alunos, a busca por levar os alunos de um extremo para outro extremo, né? É muito importante, ou seja, o professor, ele trabalha solicitando essa participação, corrigindo rota, negociando com os alunos, mostrando as rubricas também de avaliação, né? Esses resultados de aprendizagem. Então, o projeto, de uma maneira geral, a aprendizagem baseada em projetos, ela ganhou força. Né? Importante organizar, logicamente, essas atividades no tempo, né? Para que se proporcione a experimentação e a reflexão também. Né? Eu estou finalizando já esse meu tempo, né? E eu gostaria de mostrar um trabalho, né, que foi pensado pela equipe acadêmica do Colégio São Luís, que ela foi organizada num site. Né? Esse site ele tem o nome Educação em Tempos de Pandemia, o caso do Colégio São Luís durante a crise da Covid-19. A ideia é que professores, coordenadores, gestores, orientadores, alunos, funcionários, enfim, a comunidade, né, famílias, né, pudessem utilizar esse espaço num site, né, e pudessem relatar, né, como tem sido essa experiência. Esse site ele reúne essas experiências em fluxo contínuo, né, e foi criado com os relatos, comentários, testemunhos, imagens, vídeos, né, de pessoas que foram convidadas. Né. Eu vou... Carol, eu vou projetar a minha tela para mostrar rapidamente isso, que é o site. Muito bem, esse então é o site do colégio, né, que foi organizado. Então aqui eu tenho os relatos, né, os relatos dos mais diversos, né, desde o Fundamental 1, Educação Infantil, Fundamental 1, Fundamental 2, Ensino Médio, né. Então, por exemplo, o desafio de se trabalhar, né, nas aulas de Educação Física, experimentando o planejamento de ciências da natureza, aqui eu tenho um exemplo de segundo ano, eu tenho também, por exemplo, um vídeo, né, que fala sobre ciências no Fundamental 2, esse é um vídeo, não é um relato escrito, né? Eu tenho os jogos também, enfim, é uma contribuição, né? E a gente quis fazer com que esse legado pudesse ser registrado, né? Por exemplo, a importância do trabalho em equipe em tempos de pandemia, nosso coordenador de inglês, né, com a equipe, e assim por diante. É um site que está aberto, né, para quem quiser ver esses relatos, esse trabalho, tá? É um pouco da nossa contribuição para que ficasse à disposição, e é um site em fluxo contínuo, tá? Então, esse é um pouco do nosso trabalho, né, e a maneira como a gente tem feito isso no Colégio São Luís, tá bom? Muito obrigada, Renato. Muito legal ver os depoimentos de vocês três. E eu tô muito mais no universo da educação superior por conta da Full Sail. A gente passa por essas mesmas coisas com a visão americana. Outro dia eu recebi um e-mail de uma colega minha dizendo, uma pessoa que... Eu comecei a estudar, inclusive, né? Comecei a fazer um programa de mestrado na Full Sail, porque eu falei, bom, vou aproveitar, né? Limão tá dado, vamos fazer a limonada, porque as minhas viagens estão suspensas pela Full Sail até o final do ano, e eu também, mesmo que eles não tivessem suspendido, eu não teria coragem de viajar.
E daí entrei em contato com uma educadora, inclusive que fez com o Francisco e com o Lucas comigo o primeiro conteúdo do primeiro treinamento de professores que a gente ofereceu no cinema no ano passado, a Leslie Camphouse. É, e aí a gente estava trocando e-mail, porque ela dá aula no mestrado. Lembra de mim? A gente fez o projeto e ela falou, nossa, quem diria que quase um ano depois a gente ia se falar num momento desse de pandemia, nós duas nos dois piores países para estar na pandemia, né? É verdade. Mas acho que essas associações são muito inusitadas, né? Eu tô fazendo coisas hoje que eu nunca imaginei fazer e eu acho que vocês três pontuaram. Tanto que, lógico, que a gente não está fazendo da melhor forma possível, a gente não está fazendo estruturadamente, mas a gente está fazendo. Eu acho que tem muito mérito nisso, nessa velocidade de impulso que a gente está recebendo. A gente está um pouquinho atrasado aqui na agenda. A gente originariamente teria 20 minutos agora de debate interno e depois meia hora programada para debate externo. Eu vou sugerir, são 6 horas, eu vou sugerir que a gente faça... Por enquanto a gente tem uma pergunta só no chat, que é uma pergunta direcionada para o Cristiano do COP. Se eu quero pedir para os participantes, antes de passar a palavra para o Francisco, que se vocês tiverem perguntas, que vocês postem no chat ou no Q&A, porque aí a gente vai dosando esse tempo de debate fechado para debate aberto. Eu vou passar a palavra para o Francisco, para ele fazer as primeiras perguntas dele para os educadores, e aí eu vou avisando aqui pelo chat como a gente está indo de tempo para a gente poder responder as perguntas dos participantes. Está com você então, Francisco. Obrigado, gente. Obrigado, Carol. Primeiro, é extremamente interessante e importante ouvir diferentes realidades, né? Apesar de nós estarmos vivendo diferentes realidades, uma coisa que ficou muito claro é que assim, as expectativas e as perspectivas e os anseios de todos os três foram os mesmos, né? Que eu acho que é uma coisa comum na educação, né? Todos nós que vivemos educação, independente de ser público ou privada, os anseios eram os mesmos, né? Então, eu vou tentar, por causa do tempo, eu vou tentar sintetizar as duas perguntas numa só, mas eu queria destacar alguns pontos importantes que foram levantados aqui, né? E eu acho que teve vários pontos em comum, né? Eu coloquei rapidamente aqui. O Cristiano colocou a questão do bater cabeça aprendizado, né? E reconhecer o erro. Isso é belíssimo, porque a gente aprende errando, né? Eu também sou físico de formação, como o Renato, ninguém é perfeito, alguns nascem físicos e como físico de formação, a gente aprende errando, né? Então, eu acho que a gente aprende errando e como diz Cantares, né? É caminhando que se faz o caminho, né? E aí, o Wilson comentou, né, sobre a questão de que todos estavam perdidos, eu acho que essa foi a sensação mesmo, e eu ainda acho que as pessoas que não se acham, que nós não nos achamos ainda, né, Wilson? Tem uma coisa que nós estamos todo mundo buscando um caminho, né? Que a escola não será a mesma. E o ponto chave que eu achei interessante que você falou, assim, ponto de convergência, que eu relacionei como ponto de convergência entre presencial e o virtual, né? Qual seria esse ponto de convergência entre presencial e virtual? Como dosar, né, isso, né, entre o presencial e o virtual? E o Renato, que trouxe essa questão importante de lembrar que a informação não é conhecimento, tem que saber trabalhar com a informação para gerar conhecimento. E a questão de montar um roteiro de aprendizagem, que não é fácil, né? Ou seja, uma coisa é AD, a outra coisa é aula virtual. São coisas diferentes, são coisas distintas. Aula virtual não é AD, definitivamente. E aí, a gente falou muito de escola, do âmbito de escola. Só que eu queria fazer uma pergunta no âmbito da família, né? Como bem colocado o Wilson, que falou que da última pandemia, e nós estamos vivendo uma pandemia diferente, né? Ou seja, na história humana é ímpar, onde nós temos acesso à informação muito rápido, né? Basicamente em relativismo, ou seja, a velocidade da luz, onde diminui a distância, onde contrai a distância e dilata o tempo de interação, né? Ou seja, nós estamos vivendo um momento que tem informação a todo lado, né? Todo canto. Nós temos sujeitos na aprendizagem, eu costumo sempre colocar a educação como um sistema complexo, onde eu tenha diversas variáveis e vários parâmetros. E eu tenho que reconhecer cada uma das variáveis e cada um dos parâmetros. E ir ajustando para que a figura fractal que me forma seja uma figura harmônica. E aí, reconhecendo esses sujeitos, eu tenho de um lado os professores, que já foram muito bem citados, e de outras famílias. Então, esses sujeitos que estão aluno, família, professor, né, os coordenadores, assim por diante, eu vou classificar entre escola e família. E aí a minha pergunta, bem sintética, é o seguinte.
pensando antes, durante e depois, com a vivência que nós tivemos, o que muda na relação escola-família? Eu percebo, posso começar? Posso começar, Francisco? Por favor. Não, eu percebo que a família hoje, ela teve a possibilidade... A escola foi para casa, né? Eu acho que esse é um ponto importante. E a família teve a possibilidade de acompanhar, né, o projeto pedagógico de uma forma que nunca houve, né? Até em função da própria tecnologia que existe hoje, né? A tecnologia por si só, ela não faz, né? Ela não resolve, né? É necessário, sim, pensar em equipe, apoiar as aprendizagens, apoiar, entender como o aluno aprende, dar feedbacks, né? Solicitar a participação desses estudantes, e a família pôde acompanhar tudo isso de maneira mais próxima, né? Então, assim, eu penso que a relação entre escola e família, ela com certeza haverá um reconhecimento, já há esse reconhecimento do trabalho que a escola está fazendo, né? Do esforço que os professores estão fazendo, né? Para se reinventar, para produzir materiais, para dar feedback para esse aluno, né? A questão é interessante como o tempo ele se expandiu em termos de contato, né? Quer dizer, muitas vezes o aluno ele entra em contato com o professor fora da aula, cria chat, essa orientação ela pode vir pelo próprio professor, pelo orientador educacional, enfim, pela equipe, né, que está assessorando, que está dando apoio à aprendizagem, né? Cada escola tem a sua maneira de se organizar, né? Mas o que eu percebo é que, claro, apesar de toda a dificuldade que a gente tem hoje, né, a família ela olha para a escola diferente, ela está olhando para a escola com o sentido de reconhecer todo esse esforço, né? Então, esse foi um ponto bastante, bastante importante de tudo isso, né? De poder acompanhar esse projeto pedagógico, de poder tá mais perto desse projeto pedagógico e acompanhar. Então, esse é o sentimento que fica para mim nesse momento, que é essa proximidade maior e essa abertura, né? Que está sendo, né, da própria aprendizagem. Por exemplo, eu tenho uma filha, né, de 16 anos, ela está na segunda série do ensino médio, né? Eu como pai, eu acompanho hoje de maneira diferente do que eu acompanhava antes, né? Então, essa proximidade é maior, né? Quer dizer, é interessante. E não é por ser professor, por ser da área, porque tem coisas que eu também não consigo ajudar, né? Mas eu consigo, assim, tá perto para poder, de repente, participar. Então, eu acho que essa participação escola e família, ela essa proximidade aumentou. Cristiano, Wilson, se vocês puderem... Escutam, estou com medo de falar e travar, atrapalhar o tempo de vocês. Vou tentar ser breve. Eu acho que a melhor definição foi o que o Renato acabou de colocar. A escola invadiu as casas dos pais, das famílias. Então, a escola abriu as portas, deixou de ser uma coisa dentro de muros e virou aberta para todo mundo ver e enxergar. Eu acredito que a valorização e a importância do trabalho feito dentro de uma escola está sendo muito mais vista pelas famílias agora e valorizada. Estão vendo que ser professor não é só ir lá e dar aula e conseguir o conteúdo, tem muito mais, e vendo muito mais o quanto uma escola produz de conhecimento, de informação, né, de projetos, de atividades, de socioemocional, muito mais do que os pais estão conseguindo enxergar isso mais fácil agora, porque está dentro da casa deles. E eles estão em casa, para melhorar, eles estão em casa também. Né? Estão tendo que acompanhar. Então, eu acredito que a relação de confiança tem... E o vírus segue o barco. Segue o barco.
Cristiano. Acho que a mensagem foi bem dada. Foi claríssimo, foi claríssimo. Posso falar agora, Francisco? É bacana aí que os colegas compartilharam. Eu também tenho essa mesma sensação de que a escola agora tem, a família tem a oportunidade, né, de acompanhar os bastidores, né? De repente, é paradoxal, né? Nós estamos, não é EAD, mas é à distância, né? Esse ensino. E apesar de haver essa distância, a família pode entrar dentro dos bastidores, né? Acompanhar, ir na cozinha da escola e poder entender a realidade do professor, a realidade da coordenação, né? Sobretudo nós que tivemos que, a todo instante, como eu falei, reconhecer, né, que nós estávamos trocando o pneu do carro em movimento e vamos continuar assim. Não, por mais que nós tenhamos, né, todo o aparato, o COP deu conta do recado, está dando conta do recado, está aprimorando a cada dia, mas ainda é pouco para o que ainda tem para o futuro, né? E também, eu acho que, do ponto de vista mais filosófico, eu acredito muito, tem um ditado africano, se não me engano, que diz que cada criança que nasce é da responsabilidade da comunidade, né? Durante muito tempo, havia aquela discussão, né? Ainda há essa discussão. Era isso aqui é papel da escola. Não, isso aqui é papel da família. Não, não, não é bem assim. Então, aqui a gente ensina matemática, e o menino aprende, a garota aprende a se alimentar em casa. Poxa, hoje a gente tem que ensinar aos nossos alunos regras de etiqueta, por exemplo, né? Eu vivi situações engraçadas, hoje elas são engraçadas, por exemplo, de professores me dizendo, um amigo meu, professor de inglês, disse que recebeu 2:30 da manhã um WhatsApp de um aluno perguntando qual que seria a matéria da avaliação que seria realizada às 8 horas da manhã, né? Então, houve uma brutal integração, né? Então, nesse momento, a gente percebe que nós precisamos pensar a educação como um todo mesmo. Eu quero crer que esse momento também vai poder derrubar os pilares dessa educação retrógrada que a gente vive, baseada em conteúdo exclusivo, né? Somente em conteúdo, onde o aluno não tem oportunidade de pesquisar, ele não tem oportunidade de mostrar quem ele realmente é enquanto ser humano, ele é simplesmente baseado, infelizmente, né? Ele é resumido numa tarde ou duas com 90 questões, mais 90 questões, uma redação, e a gente perde a oportunidade de mensurar esse ser humano como um todo, se é possível mensurar, né? Então, nesse momento, e nós precisamos acreditar e precisamos estar atentos à manutenção disso, que a escola virou família e a família virou escola. Então, nós estamos a todo instante dando as mãos para que a gente possa não só educar os nossos alunos, educar os nossos filhos, mas também ser educados por eles, né? A minha filha tem 5 anos, eu costumo dizer que depois do meu pai, ou talvez ela tenha até ganhado, né? Eu acho que eu aprendi muito mais com a minha filha do que com meu pai. E a escola precisa estar atenta a isso. Acredito a escola, eu não posso nem falar mais escola do futuro, né? A escola do presente, que é uma escola que permite aprender com o aluno, que permite aprender com o pai. É claro que nós temos aí um limiar, temos que também estar atentos para a gente não perder a relação vertical, que também precisa existir. Senão é como se fosse um médico que vai ao paciente, né? E aí ele diz, escuta, eu já fui à internet, já sei que são 3 vezes por dia, e compro em tal lugar, e a gente tem que tomar leite antes, porque prejudica o estômago. E aí começa a inverter o processo, né? O paciente ditar as regras para o médico. Então, a escola sabe o que faz, e o fato de assumir que ela está fragilizada em alguns momentos, isso denuncia força, é como quem chora, né? A pessoa, quando chora, é porque ela teve a coragem de chorar, e não porque ela teve a fragilidade
de ter sido machucada de um jeito ou de outro. Né? Então, essa grande integração entre a não diferenciação entre escola e família. Acho que tudo virou lá no COP, a gente disse que a família COP, né? Temos que colocar todo mundo dentro de um mesmo mundo, que afinal de contas é isso mesmo que acontece. Tem uma pergunta lá que foi direcionada para mim, depois me digam quando é que eu preciso responder, tá bom? Pode deixar. Espera isso. Assim que a gente terminar as perguntas do Francisco e do Lucas, daí a gente abre espaço para você responder essa pergunta, tá bom? Francisco, você tem mais alguma pergunta para eles ou vai passar para o Lucas? Não, na verdade, não, pode passar para o Lucas. Eu vou fazer dois complementos aqui rapidamente, que assim, eu esqueci de comentar que todos vocês falaram algo que eu acredito muito, que assim, tecnologia é instrumento de mediação do processo de aprendizagem. Né? Os três enfatizaram isso e é uma coisa que eu realmente acredito. Ou seja, tecnologia é meio. Assim como o professor é mediador da aprendizagem, a tecnologia é instrumento de mediação da aprendizagem, perfeito. E aí, o Lucas já cansou de ouvir isso várias vezes para passar a palavra para ele, que assim, eu acho que finalmente o pessoal entendeu a Constituição quando diz que a educação é dever da escola e da família. Eu acho que esse é um ponto que é... Lucas, já ouvi isso 20 vezes, né, Lucas? Vai lá. Eu vou complementar, Lucas, pega a palavra, é sua. Francisco, eu acho que o Cristiano trouxe muito bem aí esse ditado, né, africano, né, que diz que para educar uma criança é preciso uma aldeia, né? Acho que a gente usou esse ditado, inclusive, em uma das nossas conversas, né, quando a gente conversava sobre o papel da família e tudo mais, e é realmente... não é feito de uma forma só, é um sistema complexo, composto por vários agentes que, se não tiverem integrados, com certeza, como o Cristiano falou, né, a gente está construindo alguma coisa que a gente não sabe onde vai dar, mas se esse sistema não tiver integrado, com certeza não vai dar num lugar muito bom, assim, né? Então, acho que eu acredito muito na intenção, né, por trás de tudo que está sendo feito na educação, né? A gente vê a carga horária dos professores, das equipes pedagógicas, das escolas, a velocidade, né, que foi demandada essas mudanças, é algo sem precedente, a gente nunca viu isso, né? A escola, como o Cristiano estava falando, em 3 dias ele já tinha adequado a escola dele para um cenário totalmente novo, né? Então, assim, não é uma coisa que foi estruturado com um plano, com uma estratégia de prevenção de riscos, foi tudo algo muito, muito, muito rápido, né? E todas essas mudanças acontecendo, assim, de uma forma muito rápida. E eu queria, inclusive, parabenizar, assim, foi muito bom ouvir, né, com diferentes sotaques, assim, que a gente escutou diversos sotaques diferentes, isso foi muito bom escutar da boca de todos eles, assim, todo esse esforço que foi colocado e que está sendo empregado não só no que passou, né, não só no passado, mas agora, né, nesse presente, nessa discussão, se vai voltar às aulas, se não vai, cada estado está regulamentando de uma forma, e eu fico, assim, muito... muito feliz, assim, de saber e de ouvir dos nossos convidados de hoje, assim, todo o esforço, assim, toda a intenção que está sendo colocada por trás de cada ação, né, que essa escola toma. Queria destacar também a questão que o Wilson falou muito, né, da união entre as escolas e até usando esse termo de coletivo de escolas, é alguma coisa, acho que foi a primeira vez que eu ouvi para falar de educação, mas que para mim me trouxe trouxe para mim um calor mesmo, assim, de ver como as escolas, né, o fato de a gente estar aqui conversando com várias escolas de diversos estados, talvez se o normal, né, tivesse continuado, a gente não teria essa oportunidade, a gente não estaria agora nesse momento conversando e adiantando alguns anos aí na educação. Gostei também muito do que o Renato trouxe, né, essa vivência. Eu que entrei na educação pelos projetos, pelo PBL, trazendo, instigando e trazendo muito do que eu aprendi no entretenimento, inclusive, né, para a educação, e
E hoje, durante um tempo, né, eu vi muito a escola meio que... as crianças gostam do entretenimento, mas quando é para estudar pelo computador não funciona muito. Então, isso tudo foi agora, né, está sendo muito discutido e a gente está vendo cada vez uma aproximação maior, né, de uma interatividade das aulas, essas metodologias ativas que vêm também para auxiliar muito e de forma digital a gente tem uma gama muito grande para evoluir ainda. E uma das questões que sempre ficou para mim é uma questão de avaliação, né? E seria até a minha pergunta. Porque quando a gente fala, né, de processos, de diferentes processos dessa reinvenção da educação, eu queria entender um pouco como as escolas de vocês estão trabalhando com as metodologias de avaliação, né? Então, se a gente está saindo dessa metodologia conteudista, como o Cristiano falou, e só que com a importância, né, de inclusive mensurar, né, como o Renato bem trouxe. Então, eu queria saber de vocês, como faz, né? Como é que vocês estão fazendo para inovar nessa área das avaliações e repensar a forma como vocês avaliam os alunos e, inclusive, ponderando esse momento pandêmico, né, que traz uma complexidade ainda maior para a nossa discussão. Quem se arrisca nessa? Vocês me escutam ou não? Se me escutaram, estamos ouvindo. Sua pergunta, Lucas, é uma pergunta muito importante, né? Porque isso foi um grande desafio para as escolas no primeiro momento, de como, até hoje tem muitas escolas que se perguntam, eu posso fazer avaliação de conteúdo nesse momento? Como é que eu faço avaliação nesse momento com os alunos à distância? A gente mantivemos o calendário de avaliação, mudamos um pouco o calendário de avaliação, mas fizemos a avaliação todo o primeiro trimestre. No Fundamental 2 e Médio, essas avaliações, no primeiro momento, foi apenas a transcrição do que era presencial, lançando na plataforma do Forms, e o aluno fazia na sala de aula, um fiscal observando, bem ainda um tradicional virtual, né? Mas a gente percebeu que esse modelo não ia dar certo, não era o modelo correto de avaliar, e rapidamente a gente fez essa mudança, que isso é as coisas que eu coloquei, a importância de estar sempre avaliando esse novo modelo, sempre fazendo novos testes, conversando com os alunos, com as famílias, com a equipe de professores, para que a gente passe trabalhando e melhorando. E a gente, nesse momento, nossa avaliação tem sido uma avaliação mais como projeto, como o Renato colocou, né? Onde você lança desafios para os alunos têm que trabalhar outras habilidades audiovisual, têm que trabalhar habilidades de comunicação, de escrita, de fazer texto, fazer teatro. Você me escuta ou não? Só sorriam para mim. Ah, ótimo. É que você falou audiovisual, o Lucas e eu já demos risada aqui. Ah, não. Nós criamos um projeto, inclusive, nós temos na eletiva de inovação e criatividade que nós tínhamos na escola, planejada para implantar esse ano novo ensino médio, a gente reformulou toda ela para virar um modelo de avaliação voltada muito... Agora parou, Wilson. Agora não estamos mais te ouvindo. Fica o mistério no ar. Daqui a pouco ele volta. Renato, Cristiano, vocês querem responder sobre a escola de vocês? Até... eu acho que assim, o Wilson falou na essência, a avaliação ela tem que estar presente sempre, né? Ela não tem que ser vista como punição, ela tem que ser uma correção de rota, ela tem que apontar para caminhos, ela tem que ser diversificada, né? Quer dizer, não dá para se conceber mais a aprendizagem, o estudo e o estudo para a prova especificamente. Quer dizer, isso não é mais dessa forma, né? Nós, eu acho que, eu tomo a liberdade para dizer, nós somos de uma outra geração. Acho que o Lucas não. Lucas... Mas eu e o Francisco, sim, com certeza. Pode me incluir nessa não, também. Pode se incluir. Então, nós somos de uma outra geração, né, em que se estudava para fazer prova e a ideia da educação, né? Diferente, né? Não se fala muito no retorno para se fazer uma avaliação diagnóstica, né? Mas essa avaliação ela já tem que ser feita
nesse momento também, nesse, em todo esse período. Não só, ah, quando voltarmos, faremos tal. Também, mas temos que entender esse momento e praticar a avaliação, fazer a autoavaliação, a avaliação por rubricas. Temos que praticar a avaliação, outros tipos de avaliação, né? Senão, não conseguimos, eu acho que o Wilson traz um pouco disso também, sair da questão da avaliação, da prova, né? Estudar para a prova, para tirar nota. Então, e aí você reduz demais o processo de aprendizagem, né? O que é uma pena, né? Acho que estudar hoje está muito mais interessante, inclusive, né? Porque a gente tem outras tantas possibilidades, né? De se avaliar essa aprendizagem, né? E de convidar para essa correção de rota. Eu acho que essa mensagem é uma mensagem interessante também, né? Então, a avaliação, ela não é fácil você lidar com a avaliação, né? Mas, ao mesmo tempo, hoje ela está mais diversificada com outras possibilidades, né? E ela tem que ser no processo, claro, né? Sempre no processo, até para que a gente também construa uma aluna que tenha uma percepção diferente, que chegue ao final da educação básica com uma percepção de avaliação diferente, né? Então, esse é um outro ponto também, né? Muito bom. Posso falar agora? É minha vez? Bom, o que a gente experimentou aqui? Bom, em primeiro lugar, nós não tínhamos como fazer avaliações. Foi um outro desencontro com o conselho, que não houve nenhuma pontuação nesse respeito. Inclusive, em Anápolis, aqui a 50 quilômetros, houve lá um documento que nos chegou. Nós temos um COP também aqui em Anápolis, né, no município de Anápolis. E era terminantemente proibido aplicar qualquer tipo de avaliação. E aí nós enfrentamos esse problema também, não sabíamos se era lá ou se era cá também. E aí depois veio um documento dizendo que nós poderíamos sim avaliar. A pergunta do Lucas é interessante, é algo que me incomoda, sempre me incomodou muito a questão da avaliação, né? Porque ela é uma avaliação sempre, a nossa avaliação, no nosso sistema educacional, ele é sempre de fora para dentro, né? Se o aluno chega para o professor e fala assim, professor, olha só o que, é que eu aprendi, deixa eu te explicar um negócio aqui, papapá, ele nunca é avaliado assim. Eu sonho com uma escola onde o aluno tem a liberdade de ele mesmo marcar. Assim, gente, estou me permitindo aqui com vocês sonhar, né? Se a gente está nesse momento de transformação, então vamos sonhar de verdade, né? Então, assim, eu sonho com uma educação onde o aluno possa se apresentar ao professor e falar, professor, escuta, eu posso te dar uma aula sobre o que eu aprendi? Né? Posso falar para os meus colegas aqui o que eu aprendi? Porque é sempre no tempo da escola, né? No livro da escola, com o professor ainda marca lá as páginas para se estudar. A gente foi para esse ambiente virtual. Infelizmente, nós... O que dita a regra da nossa educação são os vestibulares, né? Para vocês terem uma ideia, e isso aqui em Goiânia é muito forte, infelizmente, né? Então, nós não vamos conseguir mudar a educação se nós não mudarmos os vestibulares. Isso aí, para mim, é fato. Não existe como, e eu quero até que a gente possa se unir para poder derrubar isso, né? Derrubar, onde não se sabe nada da biografia de um aluno, e exige que ele faça uma prova em 4-5 horas. E pronto, e acabou. Né? E eu, como eu disse, eu tive a grata satisfação de ter sido um péssimo aluno. E sempre falei isso para os meus alunos. Não foi a escola que não deu... Não foi eu que não dei conta da escola, a escola que não deu conta de mim. Claro que hoje a escola se preparou, mudou, a gente vê aí... muito empenho, muita dedicação, mas ainda, infelizmente, nós estamos prestando contas para os vestibulares. Né? A minha filha, por exemplo, tem 5 anos, como eu falei, e a gente encontra as famílias o tempo inteiro. Ah, mas espera aí, a minha filha estuda numa escola extremamente lúdica, onde ela estuda matemática por meio da arquitetura, por meio da música, estuda cinema, e aí pelo cinema ela vai conhecer sobre história, filosofia, sociologia, escola é muito, muito interessante, e para minha sorte, na rua de casa.
a 100 metros aqui da minha casa. E a gente encontra os pais que compraram uma escola extremamente lúdica, diferenciada e moderna, né, na linguagem dos alunos, né? Os pais falam, poxa, mas será que é isso mesmo? Ainda não aprendeu a ler? Ainda não está escrevendo? Né? E com aquela... Porque os pais, muitas vezes, querem a educação que receberam. Né? E aí eu vejo nos pais uma preocupação muito grande com a questão do conteudismo. E eu vejo numa escola que é extremamente moderna e que entendeu esse aluno e está... dentro desse mundo, né? Dentro do mundo do aluno. Então, a pergunta da avaliação, Lucas, para mim é interessante e eu posso te afirmar com toda certeza que lá na escola nós, infelizmente, tivemos que continuar dentro desse modelo, né? Terceiro ano, curso, para poder... quando é que vem Enem? Quando é que vem essa questão da data e tudo mais? Vou dar conta de fazer? Vamos dar conta? Não dou conta. Existe uma pressão da sociedade, claro, para dar resposta para esse sistema, e aí você vem, né, um efeito dominó aí, ao contrário, até chegar na minha filha, né, e o grande esforço da escola hoje, do COP, é, poxa, eu presto contas, né, eu preciso prestar contas a essa realidade, mas como é que eu faço com esse aluno estude com dignidade, né? Como é que eu faço com que ele seja movimentado pela física ou pela química, que eu mesmo nunca entendi, porque para mim era assim, se falava que girava no sentido horário, eu tinha que acreditar, não tinha visto aquilo. Eu tinha que acreditar. Eu gostava de matemática porque pelo menos eu podia calcular e ver para onde as coisas iam. Mas eu não tinha um microscópio, não tinha nada, eu tinha que acreditar, né? Então, era uma educação baseada na fé. Né? Não que, a fé é maravilhosa, né? Mas não sei se serve para esse ambiente científico. Né? Então, a sua pergunta, Lucas, é extremamente provocativa, porque nós precisamos mudar muito mais. Muito mais. Muito mais para poder fazer, para poder entender esse universo da avaliação, né? E fazer com que o aluno chegue para a escola e demonstre o que ele aprendeu dentro do tempo dele. E que isso seja valorizado pelos vestibulares, se é que isso é possível. Eu acredito muito que esse dispositivo, né, possa depois mensurar o que é que uma pessoa conseguiu adquirir de conhecimento dentro de uma vida. Né? Então, eu chego lá para entrar na USP, eu entrego o meu celular. Eu sei falar francês, eu sei falar inglês, eu fiz esse, aquele outro curso, eu estava lá nos Estados Unidos fazendo intercâmbio. Quer dizer, eu tenho uma vida toda documentada pela tecnologia, sem necessariamente perder essa questão do lado humano, né? De ser humano. De ser humano. Não existe tecnologia para isso. A escola precisa estar atenta a essas questões. A gente, quando vai numa fazenda, é engraçado, né? Minha filha é uma menina muito dedicada, estudiosa, sapiente, ela parece que está à frente do tempo dela. Levei a uma fazenda e lá as coisas se inverteram. Porque o menininho de 3, 4 anos é que andava a cavalo. Ela não dava conta, ela tinha medo do cavalo. Né? E esse é o ser humano. Você, quando vai a uma fazenda, você resgata o ser humano. O resto é um conjunto de memórias. Né? Nosso vestibular privilegia, infelizmente, é um conjunto de memórias. E como é que nós vamos, com nossa tecnologia, poder mensurar esse ser humano como um todo? Né? Bom, acho que eu fui um pouco além do que você perguntou, Lucas, porque obrigado, a pergunta foi muito provocativa. Foi, obrigado. Foi muito. Espero. Na verdade, estava entalado aqui, ele precisava soltar, né? Mas eu gostei muito do que o Renato falou, né? Dessa questão de eu esperava muito no colégio receber um convite para uma correção de rota, né? Acho que o dia que a gente tiver convidando nossos alunos para uma correção de rota é bem menos agressivo do que... Mas eu vejo com muito bons olhos assim todos esses movimentos e escutar de vocês já como essas mudanças estão sendo pensadas. Muito obrigado. Gente, muito, muito legal. Demais. Daria para ficar horas aqui, né, conversando, falando sobre isso. Eu sou totalmente a favor de um mutirão pela mudança
do vestibular, contem conosco se isso em algum momento for acontecer. A gente já estourou o nosso tempo, que é até as 6h30. Eu tenho um outro evento, então eu também não consigo ficar, eu consigo ficar mais uns 10 minutinhos e a gente tem a pergunta para o Cristiano responder e entrou uma pergunta também para o Renato. E aí eu vou pedir para os participantes, vou pedir desculpa já, porque eu não vou conseguir aceitar novas perguntas porque a gente não vai ter tempo. Mas queria responder essas duas que estão colocadas. Então, para você, Cristiano, é uma pergunta da Daiane Machado. Ela coloca: minha filha é aluna do COP. Gostaria de parabenizar o Cristiano pelo apoio que a escola tem dado aos alunos nesse momento de incertezas e de preocupações. É terrível imaginar que o processo online continue por muito tempo. Mais preocupante ainda é pensar que nesse momento onde Goiás continua subindo de forma desordenada na curva do contágio, estejamos assistindo secretários de educação sinalizando um possível retorno. Estamos vendo países voltando ou fechando de forma repetitiva e isso deve gerar mais angústia em todos os envolvidos com o processo, pais, alunos e a escola. A pergunta é: qual a perspectiva do colégio para esse suposto retorno e se o Cristiano acredita que a estrutura física do COP é compatível com essa nova dinâmica? Vou só te pedir para ser o mais breve possível na tua resposta para a gente conseguir responder a próxima também. Obrigado. Daiane, obrigado pela pergunta, pelo reconhecimento, né? É sempre bom demais a gente ter esse feedback positivo. Bom, Daiane, em primeiro lugar, a escola... pensa como você, né? Acredito muito, né? Nós só vamos voltar quando for autorizada essa volta, é óbvio. Agora, o que que acontece? Eu acredito muito que essa volta é uma volta também, não é uma volta triunfal, né? Onde todo mundo tomou uma vacina, a gente dá as mãos e entra para dentro da escola e pronto, estamos todos dentro de sala de aula. É outra realidade, essa volta, eu não sei se é bem uma volta, sabe? É um início, né? Não existe uma volta, você não volta para onde você não estava ou nunca esteve, né? Então, eu acredito que, num primeiro momento, a escola vai receber os alunos para um acolhimento. Eu acho que é importante o aluno ver o professor, tocar as paredes da escola, caminhar pelos pátios, né? Ainda que estejamos distantes uns dos outros, com caminho para ir, caminho para voltar, guarda de trânsito, álcool em gel para todos os lados, é importante a gente se ver, né? E a gente vai voltar com muito cuidado, obviamente, obedecendo todas as recomendações dos órgãos de saúde. E nesse momento, volto a dizer, é um momento muito mais para psicológico, é para a gente poder sair um pouquinho de casa com todo o cuidado, porque nós percebemos, o mundo percebeu que é muito mais importante, eu vou falar uma coisa que parece que é trivial, mas não era, né? A gente viu muitos alunos colocarem, e pessoas colocarem à frente de tudo, colocar tudo à frente da saúde, né? E hoje a gente percebeu o óbvio, que saúde é mais importante do que tudo. Então, a escola vai estar lá para poder receber pouco a pouco, para poder mostrar que a escola ainda existe, né? Sem nenhuma preocupação com o conteúdo ali dentro da escola. E se o ambiente é favorável, eu acredito que sim, nós temos lá praticamente 5 mil metros quadrados de área verde, as aulas serão nas quadras, no restaurante, nós temos dois centros, um centro de estudo com janelas muito amplas, algumas salas vão ser remodeladas, e por que não nos corredores, e com um número mínimo de alunos e uma rotatividade, né? A gente recebe um pouquinho, depois recebe outro pouquinho, só para o aluno poder perceber que aquilo não desmoronou, ainda existe, e com o tempo a gente vai, eu quero crer, né, que a gente volta tudo ao normal. Nada de novo normal, eu quero o nosso novo passado aí de volta. Nosso velho passado. Bem. Muito obrigada, Cristiano. E aí vamos para a última pergunta. A gente falou bastante já disso, porque tem a ver muito com a resposta do Cristiano sobre avaliação, com a resposta de todos, né? Mas a Michele Cavalheiro diz: o Renato comentou sobre avaliação diagnóstica, de correção de nota, processual, buscando a formação do sujeito completo,
mas como ultrapassar o precipício entre ensino médio e inovador em termos avaliativos e a formalidade de vestibulares. Eu sei que essa pergunta dá uma outra, dá um outro webinar, de mais uma hora e meia, mas se você puder só dar o seu input de alguma dica de como fazer isso, a gente passando, terminando de responder, a gente já encaminha para finalizar o nosso webinar. Obrigado, obrigado, Michele, pela pergunta. Vou tentar ser o mais rápido possível. Os vestibulares também estão mudando, porque não adianta só selecionar conteúdo, selecionar pelo conteúdo. É claro que é um desafio enorme, né? Alguns vestibulares já começaram a fazer isso, começaram a incluir no seu processo seletivo dinâmicas de grupo, né? Que são eliminatórias, né? Então, assim, é claro que dependendo do vestibular, dependendo da instituição, você tem instituições que acabam privilegiando mais a seleção pelo conteúdo, né, exclusivamente. Mas já há muita coisa sendo feita que valoriza essa trajetória, isso que foi falado aqui, valoriza a trajetória de cada um, valoriza a maneira como aprendeu, valoriza questões socioemocionais, né, e não só o conteúdo pelo conteúdo, né. Então, isso já está acontecendo. É claro que a gente gostaria que as coisas fossem mais rápidas também nesse sentido, né? E há uma angústia, que é a angústia de você saber o conteúdo, pelo conteúdo em função de determinada escolha que foi feita para um determinado vestibular, por exemplo, né? Mas existe sim já muita coisa sendo feita em processos seletivos que estão valorizando outros aspectos, né? Então, por exemplo, eu não posso ensinar só matemática, eu tenho que ensinar matemática com responsabilidade, com ética, com associados a outras questões, né? Então, há um caminho, e eu vejo que esse caminho é um caminho que aponta para essa direção. A gente gostaria que fosse mais rápido, né? Com certeza. E que a gente pudesse levar, por exemplo, o portfólio do aluno, o portfólio do estudante, o que fez e como isso conta, né? Muitas instituições já estão fazendo dessa forma, né? Receita? Não tem, né? Não tem a receita, mas já se aponta para isso. Quero complementar, Renato, falando que a experiência que eu tenho na Full Sail é de não ter vestibular. Sim. E é um processo maravilhoso, baseado em entrevista, baseado em análise de todo o histórico do ensino médio do aluno, baseado em redações, em que você passa, você dá, até porque o aluno da Full Sail padrão é o aluno que, no geral, não vai bem na escola. É o aluno que é mais artista, é o aluno que gosta de música, é o aluno que gosta de cinema. E é muito bonito ver esse processo acontecendo. E o mais bonito ainda é encontrar com esses meninos depois que eles se formam e comparar o adolescente que eles eram, inseguros muitas vezes, com os pais. Quantas vezes eu já tive reunião em que os pais falavam... desacreditavam os filhos na frente dos filhos por conta dos resultados, e os meninos, depois de formados, vão trabalhar nas melhores empresas de entretenimento do mundo, e fica muito claro que é uma inadequação do modelo educacional, né? Mas a gente passa isso para como se fosse uma inadequação do aluno. Então, exatamente. E são outras habilidades, né? Não só habilidades de memorização, por exemplo. Com certeza. Muito bem, gente, quero agradecer muitíssimo vocês pela presença, pela disponibilidade, por compartilhar tudo isso. Quero contar que a gente vai ter uma segunda rodada na semana que vem, com mais 3 colégios compartilhando, vocês estão super convidados a participar também. Eu acho que quanto mais a gente se unir e mais a gente fizer coisas olhando para o mesmo norte, né, compartilhando o mesmo objetivo, mais a gente fortalece o mercado e beneficia esses alunos, que no final todo mundo está aqui para poder entregar um processo de ensino e aprendizagem de qualidade para os alunos. Muito obrigada. Eu tenho realmente mais 5 minutos para ficar aqui, mas eu queria que vocês se despedissem, dissessem umas palavras de despedida aqui para todo mundo. Quem quer puxar? Posso começar? Manda. Posso começar, Carol? Primeiro, quero agradecer o empenho de todo mundo aí, gente. Gostaria de agradecer o Renato, o Wilson,
o Cristiano, aí o Lucas, a Carol, queria agradecer a todo mundo a participação, e eu queria só trazer aqui a baila Antônio Machado, um poema dele, só para finalizar, que é o poema Cantares, que eu gosto muito desse poema, que ele fala assim: caminhante, são tuas pegadas o caminho e nada mais. Caminhante, não há caminho, se faz caminho ao andar. Gente, obrigado. Quem pega próximo? Renato? Pego. Obrigado, Carol. Obrigado, Francisco. Lucas, obrigado. Prazer em conhecer o Lucas, o Wilson, o Cristiano, as experiências diversas por esse Brasil enorme, né, com dimensões continentais e tantas realidades diferentes. Né? Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade de poder falar um pouquinho, falar sobre educação, né, aquilo que nos move, né, enquanto profissionais. Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade e fico à disposição. Tá? Muito obrigada. Cristiano, vamos lá? Agradecer, né, os colegas aí, agradecer a oportunidade, Carol, o Francisco, né, Lucas, Renato, Wilson, pessoas maravilhosas aí que estão lutando pela educação do nosso país e, por que não dizer agora, pela educação do nosso mundo, né? Não tem como mais a gente falar só do nosso país. Inclusive, a gente tem que destruir um pouquinho essa noção de nacionalidade, né? Nós somos seres universais. É assim que a gente vai fazer com que o mundo melhore, né? Enquanto tiver alguém lá achando que um país é melhor que o outro, não vai funcionar, né? E também uma escola melhor do que outra, nada disso. A gente precisa dar as mãos para poder construir um mundo melhor. E esse momento aqui favorece tudo isso. Obrigado, e eu faço votos que a gente possa não fechar o nosso grupo aqui do WhatsApp e poder trocar ideias, né? Vamos fomentar e ampliar isso mais. Obrigado, gente. Combinadíssimo. Obrigada, Cristiano. Wilson? Eu acho que vou aproveitar que a internet está boa, estou ouvindo todo mundo, para agradecer. Renato, Cristiano, um prazer enorme. Francisco, prazer. Lucas, Carol, muito bom lhe ver. E eu acho que é isso. O recado é que compartilhamento é a nova palavra de ordem, né? Empatia, compartilhamento, as habilidades socioemocionais cada vez mais destacadas no nosso mundo educacional. E que nós temos que buscar, assim, essa nova escola, esse novo modelo de avaliação, de escola, de relacionamento, para que a gente faça, de fato, um mundo melhor, porque nós estamos brigando por uma educação no mundo como um todo melhor. Então, obrigado a todos, contem sempre comigo, estão às suas ordens. Obrigada, Wilson. Saudade de Salvador. Vai lá, Lucas. Queria agradecer também a todo mundo, obrigado mesmo. Não só Carol, Francisco, Wilson, Cristiano, Renato, mas a todo mundo que assistiu a gente, né? Convidar para a semana que vem, reforçar o convite, porque nossas conversas sempre são muito boas, muito construtivas. E dizer que, né, não vejo a hora de encontrar vocês presencialmente, né? Um prazer em conhecê-los virtualmente, mas não vejo a hora de voltar aí para Salvador, né, para conhecer a escola, para Goiânia, que acho que aqui tá batendo um pouco essa saudade, essa vontade de gente, né? Porque eu sou mais de gente, eu gosto de gente e realmente a educação se faz com pessoas e sinto muitas saudades, assim, de trabalhar de uma forma mais presencial. Então, muito obrigado a todos e aguardo por melhores dias, né? Isso aí. Valeu. Muitíssimo obrigada, pessoal. Boa noite para todo mundo. Sejam sempre bem-vindos e vamos ficar em contato aí, mudando esse jogo da educação. Valeu. Boa noite, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa noite, gente. Boa noite, boa noite.